governador garantiu a segurança das vans escolares que farão o transporte dos passageiros durante a greve dos rodoviários em Porto Alegre. O anúncio foi feito durante coletiva concedida no Salão dos Espelhos do Palácio Piratini. A Brigada Militar, ela está à disposição, né, não só do Tribunal Regional do Trabalho, mas também do prefeito, como nós confirmamos hoje, para dar segurança naquilo que lhe compete, né? A Brigada Militar, ela não pode intervir, né, em conflitos trabalhistas. Garante, né, o direito de manifestação e de mobilização da população, dos trabalhadores, e garante o funcionamento do transporte alternativo que o prefeito agora, né, está encaminhando, na minha opinião, corretamente. Tarso Genro também comentou o apedrejamento de ônibus ocorrido na semana passada na capital. Nenhuma força policial tem condições de botar um conjunto de brigadianos em cada ônibus, né? Nós podemos dar segurança nas vias, nós podemos fazer as investigações para que isso não ocorra, né? Eu tenho a convicção que a própria categoria dos rodoviários, que está fazendo um movimento forte, está unificada, né, discutindo seus direitos, não aprova esse tipo de comportamento.